Tudo bem? Hoje eu vou gravar um vídeo que nem tava programado. Eu vou rechear um bolo. Recheei o bolo, eu vou enfeitar ele por cima. Vamos comigo? Vamos lá? Olha, é tudo experiência, porque exatamente do jeito que eu tô fazendo eu nunca fiz. Importante é que tá gostoso. Vamos lá. Essa é minha cachorra. Eu coloco ele, eu monto ele e coloco ele de ponta cabeça aqui. Agora eu vou, vamos lá, virar. Dei uma olhadinha, sei que ele tá. Ele é de Disney, Mickey. Acho que vai caber certinho. Ok, agora eu vou virar. Fecha a porta lá do quarto do Lucas pra mamãe, Joana, por favor. Depois você fala se tava bom ou ruim meu bolo, né? Então, aí depois quando eu viro ele ali, ele fica certinho. Olha isso, gente. Um pouco doce de leite. Parece muito doce de leite. Deu certo, você viu? Eu acho que vai. Eu achava que ia fazer isso. Pedro. Ah, quer cair tudo? Não, fica corando aí, hein? Lu, me ajuda. Sente aquela luz de trás de mim, por favor. Isso aqui eu comprei chantilly no Publix. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar o chantilly aqui para fazer a... Oh, I want to teach me after you. Sim. Okay. Lu, cuidado aí. Okay. Okay, but my unicorn coisa. O unicórnio tá grande aí. Yeah. Não pode deixar no freezer, porque senão fica duro e você não consegue espalhar. Então, eu comprei, ele estava no freezer no Publix, no mercado. Ó, o unicórnio, vem encostar aí. Oh. E aí chegou em casa, eu deixei na geladeira. Aí ele fica nessa consistência perfeita, assim. Eu vou ver se eu consigo fazer alguma coisa com o food color. Se eu consigo colocar ele aqui em cima. Sei lá. Vamos ver o que que eu vou conseguir fazer aqui. Eu quero comer. Eu Pega uma amo. colher. Ok. Se você realmente quiser, desce devagarinho daí. Gente, por tudo que parece que é fácil, não é tão fácil assim. Não, e detalhe, eu vou ter que levar esse bolo no carro. Pro churrasco que a gente vai hoje. E aí eu te pergunto, será que esse bolo vai chegar inteiro na festa? Ai, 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 né? Isso aqui, eu não sou nada profissional, é só boa vontade de querer presentear um amigo. Ele é de doce de leite com ameixa, esse bolo. Assim, bem recheado eu sei que ele tá, né? Mas eu não sei fazer esse acabamento. Vamos lá, falta o lado de cá. Ui, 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 ui. Ui, ui, ui. Mais um pouquinho mais. Não coloque essa colher novamente aí, ok, Luana? Tão delícia. É uma delícia. Isso é gostoso no sorvete. Eu gosto de pôr esse que é pronto. Que, como a Lona falou, é uma delícia. Não tem gosto de ovo. Puro gosto de sorvete, né? Não sei. Então. Bom, tava aqui almoço caindo. Você viu, gente, né? Tava aqui almoço caindo e daí eu peguei pra comer. Agora. Tá quase acabando. Gente, eu vou querer de novo, então eu vou lá.
Sabe o que a gente pode pôr o nome nesse bolo? Pensa, eu pensei num nome bem legal pra ele. Mano. Bolo de nuvem. Yeah. Gente, é uma nuvem. Acho que ficou legal. Acho que ficou legal. Com azul, né? Sim, legal, legal. Legal, legal. Legal, legal, você legal. Não pôs aqui e aqui. Sabe o que parece? Aonde? Aqui. Ai, meu Deus, aqui? E até aqui. Ai, meu Deus. Não piora as coisas. Ah, meu Deus. Quando você passa a faca, em vez do negócio ficar, o negócio quer sair. Agora tá bom, né? Não tem. Eu acho que a Ninita tá querendo bolo. Tem ainda mais aqui. Ninita. Ninita é nossa cachorrinha. Um dia a gente vai fazer um vídeo dando banho na Ninita. Quem quer que a gente faz um vídeo dando banho na Ninita? Escreve aí, deixa aí nos comentários. Eu. A gente dando banho, secando ela. Fazendo tudo. Fazendo um lacinho no cabelinho dela. Quem quiser que a gente dê um banho na Ninita, deixa aí nos comentários. Eu vou ter um prazer de fazer. Eu gosto. Devagarinho. Ok, agora eu tava pensando em fazer alguma coisa. Vou ver se eu coloco umas gotinhas. E vamos ver. Ou eu vou estragar ou vai ficar legal. Você já tá dando com como ice? A festa é de mas homem. Você tá. Você tá. Sim. Você viu? Só usando um pouquinho de um pote. Só foi um mesmo. Quer amor, quer amor. Eu vou colocar um, dois, três, quatro. Pode pegar? Troca de colher. Eu posso lavar, né? Ou lava. Um, dois, três, quatro. Porque assim, né, gente? Não sei se vocês sabem, eu gosto de tudo bem colorido. Ai, ai. Gente, como balança, eu tô... Sorry. Que o... Vai pegar o papel, né? Não, não balançou a câmera. Que bom. Olha, olha, olha. Agora eu vou dar uma espalhadinha pra ver se o food color. Eu consigo misturar o food color. Ai, olha, gente. Pra ser a primeira vez. Funcionou. Funcionou. Será que isso tem que fazer bem devagar? Porque eu vi que parece que os pincos estavam saindo. Ele começa a ir bem lá embaixo e meio que pega o bolo. Nuvem de rainbow. Legal. Então tá. É isso, pessoal. Acabamos o bolo. Espero que esteja bem gostoso. Vem aqui falar tchau. Te peguei no flagra. Te peguei no flagra. Gente, esse é só um pouquinho que ela falou que ia comer, né? Então tá, até o próximo vídeo. Deixa seu like. Tchau.